Jesus cura a sogra de Pedro. Um milagre de Jesus. Um dia Jesus fez uma visita a Pedro. Pedro era um de seus amigos, aos quais ele chamava de discípulos. Sua sogra estava em casa e com uma febre muito alta. Jesus tocou em sua mão e a febre imediatamente passou. Ela se levantou, cozinhou algo e serviu a Jesus e seus discípulos.